estamos começando mais um vídeo aqui na casa do senhor Arthurino, Gama dos Santos. Esse vídeo de hoje é mostrando para vocês essa capoeira que ele quer mostrar a noite de São João, né? Eu peço a vocês que deixem seu like nesse canal, se inscrevam, comentem nesse canal. E sou muito grato a todos os meus inscritos no canal. Muito obrigado a todos vocês. E vamos começar o vídeo, né? Com esse pessoal bonito e alegre aqui, ó. E você faz. Eu gosto quando você senta. Cena de perigosa. Demais. Eu gosto quando você joga. O som tá um pouco alto, né? Aqui eu tô mal o meu amigo. Eu gosto quando você senta. Cena de perigosa. Eu tô aqui com o meu amigo Velho Berrega, hoje é noite de São João, né? Ele pediu pra fazer esse vídeo. E é isso, meu povo. Tudo bom, amigo? Como é que tá as coisas? Você tava sumido, hein? São Paulo. São Paulo dando uma trabalhinha, né? Aqui tá um pessoal aqui alegre aqui, ó. Todo mundo comemorando. Nossa, São João, né? Ei, Danielão, beleza? E a folga São João, folga São João hoje, hein? Oi! É a folga São João hoje, né? Não é o quê? Tem que comemorar, né, amigo? É não que matar aí, ó. No próximo, quando eu vou pra Campina Grande fazer o vídeo lá. Lá que é bom, menino. Eu também vou. Lá que é fecha boa, hein? Rapaz, lá é rochado, viu? Aqui tá meu amigo velho da casa, né? A fogueira ali muito bonita, ó. Que é a noite de São João. Aí, bora fazer vídeo pra ele aqui, velho. Quer fazer aqui? Não, vou só mostrar só um pouco agora aqui meu vídeo. Oi, para a alça, menino. Forró da mala. Eu ligo o som mesmo, né? Eu ligo o som, a música boa. Era um bar, agora que está aqui na bar. Grava essa mulher aqui, essa velha aqui. Eu não pensava, mas ó, Daniel. Oi. Ó, aqui, eu passo aqui e vejo ela. Tá aqui Dona Benilda aqui, tá festejando São João. Tudo bem, Dona Benilda? Aí, aqui é um som, sem som, ó. Cadê meu amigo som? Ligar o som? O som aqui tá chamando de Bebel com som. E ele quase que tá chorando, disse que ia arrumar mulher hoje pra caramba, mas não achou nada só pra chorar. Não tem mulher, não. Não? É por isso que tá chorando de jeito? É muito complicado. Não tem Tudo que tem complicado, eu não posso fazer nada, né? É verdade. Ali tá o amigo Mário já na feijoada, já, ó. O Mário tá ligado no feijão. Ah, ele gosta de ovo. É, mas ele tá certo. Sarapaté. Sarapaté aí é. Vamos sarapaté é bom. Aí, velho, acabou o comércio, foi, velho. Acabou o comércio, só tem um botequinho ali. E a loja de mal usada ali. Falei de Bebel aqui, Mariuri também aqui. Uma música que fumaça ruim. Mostrar aqui. Para o velho fogo. E vocês, só foi também umas gambirazinhas também. Aqui é que eu faço um negócio, mais rolado. Quando acha, né? De bom jeito, né? Esses 2 dias eu vou em Avelino, só eu passo por lá para as conversas lá, né? Fazer o vídeo lá no teu interior lá. Vamos lá. Tu já achou o relógio que ia comprar, não? Não comprei, não. Não? Fui lá em casa, tinha bem uns 4, mas eu esqueci de levar lá, rapaz. Vai ficar lá pra janeiro. Bonito. É? O negócio vai para aqui perto. Não, o negócio tá meio ruim financeiramente, né? É matar. É o equipamento aqui pra animar aqui a festa do São João, né? Aí, moço. Essa é a caixona que o Ré comprou, hein? É o terremoto paizão, o terremoto. Terremoto. Aí botou isso aí, é? Tudo com equipamento. Aí botou no Bluetooth, é? No Bluetooth, vai. Como é que é? Você foi no Bluetooth, é? Normal. Não, normal mesmo. Ah, você tá pegando, né? É, né? Que bloqueou o sinal do outro. Meu pai não se pega não. É um negócio. Não, tá bloqueando, mas... A tecnologia. Tá ali, tá? Ah, Tá bloqueando pra nada. beleza. Dá pra ir, dá? Uhum.
Ei, pai. Tô com fome. Não, tá certo. Mulher, eu tô pra morrer de meu herdeiro. Tá certo. Pessoal, então, Não, tá certo. Tá certo. Tá certo. Ô, vai. ei, patrão, tá no cego? Vocês querem aparecer no vídeo? E eu vou já passar pro YouTube daqui pra mais tarde, né? Tô com fome. Tá certo. Não, tô certo. O velho disse que já tá terminando. Tá acabando ainda não, tá no olho. Ah, E daí tá fazendo, mas tem um negócio que já tá queimando a fogueira. é? Aí, até enquanto não quebrar o último pó de lenha, tá comendo, né? Ei, Neto, só legal, só nas campinhas boa. Tá, o movimento tá bom, né? Rapaz, tá, viu? A turma reclama de tudo, mas eu tô sem nem um centavo aqui, mas pra mim tá bom demais, sabe? Só a gente tá com saúde, né, Neto? E comendo todos os dias. O velhão aqui botando fechado aqui, ó. Ela é acabando, ele trazendo mais, né? Não é? Ei, velho, na Paraíba antigamente, ó, você não passava na rua, né? Ó. Era de fogueira pra cada todo uma lado. casa tinha uma fogueira, trem animal. Era. Aí é milho verde. Esse aí em Brasília também. E quando eu estava em Brasília também, era fogueira em todo lugar. E aí o pau já foi na noite todinha, sabe? Mas o pau não quer mais isso, não. Você pesquisa aí no YouTube, sabe? Pesquisa aí. Mas Em Campina Grande a disputa é grande. Lá é Campina direto Grande agora, com Pernambuco, né? Eu no próximo ano quero lá fazer uns vídeos 3 dias lá de vídeo lá, sabe? Na Paraíba lá. e a bicha, como chama? A feira de Pernambuco lá. Pra lá tem feira, menino. Tem, um negócio lá diferente, viu? E aqui só tem fumaça. Não é assim mesmo. O São João, aonde tem fogueira, sempre é assim, sabe? É. Deixa aí, ó. Vou já passar a fazer o vídeo lá embaixo também. Vai lá. Os milho acabou, né, velho? Já secou os milho, era o tempo de assar aqui, ó. Era. Na Paraíba, ó, no mês de junho é a fruta do milho verde. Para em Pernambuco é desse tempo, sabe? Lá tem toda a vida ligou, ó. É. Fogueiras aqui muito bonita, mas faltou a carne assada e o milho verde, ó. Mas o dinheiro não tá fácil pra assar a carne, né, velho? E o milho verde também, esse ano foi ruim de chuva, né? Aí junta uma coisa com outra, velho, né? E acaba tudo ficando fraco, né? Aí é. Eu acho que tem a ver com o sonão, sabe por quê? Porque no Pernambuco, lá em festejo, né? Festa junina, é o povo tocando e o povo fazendo vídeo. É, lá direto. Muito bonita, é uma fogueira, né? Aí, velho, aí é baixando e você lendo ela. Pra quem tem muita confusão. Tem algum refri aberto pra dar pra aquele molequinho lá? Tem? Dá um pouquinho pra lá, velho, que não quero não. Ah, o Mário, ei! Depois eu já vi lá outro negócio lá. Hã? Já vi outro negócio lá. Já? Já, eu vi a fazenda lá que tu mostrou o vídeo era de quantos anos? Tá com 1 ano e pouquinho. Tá com 1 ano e 7 meses, sabe? Ele faz 2 anos agora em outubro. Eu vi no Instagram. Lá, né? Tá cuidando bem dele. Mas o telefone teu tá belezinha, não tá? O telefone? Tá outro. Depois tu liga pra mim. Sai dessa fumaça, João! 8 horas como, eu vou ficar ali bêbado, do achar bem lá. Louco, menino, sai dessa fumaça! Essa fumaça mata qualquer um, menino. Cadê o menino? Tá então. Vamos ali. Dá pra ele, não quer não. Não quer tomar ali não. Ei, velho. Toca fogo. Tem, né? Benilda, não quer mandar algum alô não, Benilda, para seus povos lá em São Paulo, Benilda? Meu olho tá muito ardendo de fumaça, moço.
E ele tá queimando de E a fora. cerveja não tá. Eu disse, eu tô lembrando aqui do deixei de você, Alvina. Já por ali para malhar com mar. Vou trazer esse vídeo, você que se inscreva nesse canal, deixe seu like, muito obrigado a todos vocês. Oi!